E o rover Curiosity da NASA pode ter esmagado a vida marciana, pode ter pisado em cima das pobres e indefesas vidas marcianas. É, meus amigos, olha só que maluquice. Já pensou? A NASA está tanto tempo procurando vida lá em Marte e aí acaba atropelando ela com seu rover caríssimo e pesado. Mas vamos lá comentar essa notícia que saiu aqui no futurismo.com. Tá aqui a notícia, ó. NASA pondera porque o gás produzido pela vida está vazando de Marte à noite. Então, o gás que é proveniente da vida está escapando para o espaço e sempre à noite. E tá cada vez mais difícil achar uma solução para isso. Tá até aqui no subtítulo, ó. A trama se complica. Então vamos lá comentar essa notícia. O rover Mars Curiosity da NASA fez descobertas consistentes e intrigantes, segundo o texto aqui, enquanto vagava pela superfície árida da cratera Gale lá no planeta Marte. E uma dessas descobertas é misteriosas nuvens do gás metano que só aparecem à noite e desaparecem durante o dia. Ao longo dos anos, o instrumento a bordo do rover Curiosity, chamado Sample Analysis at Mars, o SAM, detectou de maneira repetida concentrações bem significativas do gás metano, às vezes atingindo até 40 vezes os níveis normais, não é pouco metano não. E os cientistas ainda estão tentando aí descobrir a fonte desse gás, como a NASA detalhou no seu último post em seu blog. Aí aqui tem uma imagem retratando o tanto de metano que tem em Marte. Toda, ó, aqui é toda a circunferência do planeta vermelho e aqui está em verde o metano. Então, não é pouca coisa não, gente. Os marcianos andam comendo muita feijoada, muito repolho, olha como tá a coisa aqui. Enfim, e essa notícia é muito interessante para os cientistas, porque eles sabem, nós sabemos que metano é proveniente de criaturas vivas. As criaturas vivas produzem metano, como retratado aqui nesta imagem, que está um tanto exagerada, mas enfim. Eu produzo metano, você produz metano, aquela pessoa que você gosta produz metano, todo mundo fica metanando por aí. E isso dá para essa descoberta um significado especial enquanto a NASA examina Marte em busca de sinais de vida subterrânea. Mas embora ainda seja um pouco cedo para afirmar se Marte foi ou ainda é repleto de vida, os cientistas da NASA estão trabalhando para tentar investigar a origem desse metano, que é bem estranho. E outra, né? Só aparece à noite, baladeiro esse metano, boêmio, sei lá. Aí o cientista planetário da NASA, Alexander Pavlov, conduziu uma série de experimentos, replicando as condições atuais da cratera Gale hoje em dia, cratera Gale onde o Curiosity está. E ele descobriu que as flutuações de temperatura e pressão do ar causaram a formação de um selo, prendendo gases sobre uma surpreendente camada de sal solidificado, conforme detalhado em um novo artigo publicado no Journal of Geophysical Research Planets. Esses experimentos foram originalmente concebidos para testar se uma bactéria chamada Helophilus poderia sobreviver no ambiente lotado de sal que existe em Marte. E olha só você, essa bactéria poderia sobreviver sim no ambiente marciano. E a Pavlov e seus colegas sugeriram que essa camada pode ter sido quebrada pelo peso do rover Curiosity. O Curiosity pode ter esmagado aí o lar docilar dessas bactérias saltadoras de metano. E aí isso poderia explicar por que esse instrumento do Curiosity detectou esse metano todo que estava preso ali abaixo da superfície. Já pensou se o Curiosity esmagou o habitat dessas bactérias que ficam peidando o dia inteiro e lotando o subterrâneo de Marte de metano? Caberia até aquele ditado, né, que estava procurando algo que estava todo o tempo abaixo do seu nariz. Já pensou se o rover matou essa vida que a gente está procurando lá em Marte? Seria um caos. Mas apesar dessa descoberta ser muito interessante, isso ainda não explica a sazonalidade da ocorrência desse metano. Ele só aparece à noite. Não tem como entender por que isso não aparece durante o dia. Na verdade, durante o dia ele some. Então é só à noite que o metano aparece. Então isso ainda continua sendo um mistério para os cientistas. Infelizmente é difícil obter uma imagem melhor para detalhar de onde está saindo esse gás metano, de onde é o local exato que está sendo expelido esse gás. E o instrumento SAM, que está a bordo do Curiosity, ele só pode ser usado algumas poucas vezes durante o ano, porque o Curiosity tem outros trabalhos a serem feitos durante todo o ano. Segundo a declaração dos cientistas, os experimentos com metano consomem muitos recursos, por isso temos que ser muito estratégicos quando decidimos realizá-los. Em outras palavras, temos que ser bem pacientes aí para saber o que está acontecendo lá em Marte. Pode demorar bastante para a gente saber, porque ó, parte do trabalho com metano terá que ser deixado para futuras espaçonaves de superfície que estejam mais focadas em responder essas questões específicas que foram pensadas para tentar obter esse tipo de informação.
Embora a superfície marciana seja bem hostil para a maioria dos organismos terrestres devido à radiação intensa, baixas temperaturas e baixa pressão atmosférica, existem ambientes subterrâneos onde a vida bacteriana pode ser mais viável devido à proteção contra a radiação e condições mais estáveis de temperatura e pressão. E alguns meteoritos originados de Marte que caíram na Terra mostram possíveis sinais de vida microbiana fossilizada. Embora ainda haja debates sobre a origem desses sinais, eles sugerem que a vida bacteriana poderia ter existido em Marte em algum momento ou existir até os dias de hoje. Então, apesar de Marte apresentar esse ambiente bem hostil à vida, abaixo da superfície dele pode ser bem amigável para algum tipo de vida que consegue suportar essas situações, esse tipo de ambiente marciano. E especulando aqui uma data para a gente poder conferir se esse metano é proveniente de vida ou não, em 2025 ou 2026, a missão Artemis 3 deverá descer no Polo Sul Lunar com a ajuda da nave espacial da SpaceX, fazendo com que seres humanos retornem à superfície do satélite após 4 décadas. E aí, o que isso tem a ver com Marte? O que isso tem a ver com investigar o metano que existe lá? Bom, se esses voos forem bem sucedidos, então a NASA pode tentar enviar astronautas para Marte lá na década de 2030. Eu já vou ser um cinquentão enxuto e espero estar aqui para trazer para vocês essas informações da confirmação de vida em Marte. Essa detecção de metano em Marte já é uma notícia antiga, só que desde uns 3 anos para cá que os cientistas estão tentando desvendar esse mistério. Ninguém consegue explicar de fato de onde vem esse metano. E por que que ele some durante o dia? Ele só aparece durante a noite. E agora tem essa explicação que o rover passou por cima do habitat dessas bactérias que poderiam estar produzindo esse metano e aí liberou ele a ponto de ser detectado por instrumento SEM. Eu vou ficar aguardando aqui, né, novas informações, de repente novas maneiras de detectar esse metano, de repente aqui da Terra, não sei. E quando tiver mais informações eu trago aqui para vocês. Para não perder nada, se inscreva no canal. Mas olha, pessoal, que desastre, né? Você está lá procurando vida e esmagou as pobres bactérias marcianas. E antes de terminar o vídeo, eu quero fazer um convite para vocês. Minha esposa está se aventurando pelas veredas dos videogames. Minha querida e amada esposa. Gostou, Bia? Ela falou que ontem eu não falei, né? Minha amada esposa. Cara, tá aqui, ó. Minha amada esposa. Então ela tá se aventurando aí nesse mundo dos games. E ela criou um canal aqui no YouTube que eu vou deixar aqui embaixo na descrição. E eu vou participar eventualmente desse canal, né? A gente vai fazer uma série de alguns jogos que dá pra jogar de dois. Então a gente vai gravar, se tudo der certo, no sábado. E a gente vai começar uma série de Minecraft lá pra relembrar meus tempos áureos aqui no YouTube, quando eu fazia conteúdo de games, né? Quem é seguidor antigo vai lembrar que eu fazia vídeos de Minecraft. Então a gente vai começar uma série de games lá. E se você quiser acompanhar, né? Se quiser apoiar esse novo projeto aí da minha esposa, do qual eu também vou participar, tem um link aqui embaixo na descrição pra você se inscrever no canal e assistir as gameplays iradas que ela está fazendo lá no canal Biatônica, canal da Bia, minha esposa. Beleza, pessoal? Então é isso, vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Um grande abraço para vocês e hasta!